E aí, pessoal, só uma pausa aqui para apresentar os serviços deste site, que ajuda muitos estudantes em resolver os exercícios que estão com dúvida, listas e tudo mais. Professores altamente capacitados e com inúmeras indicações. Vamos resolver um exercício agora de resistência dos materiais. Pode ser análise de estruturas, teoria das estruturas, mecânica geral, todas elas. Sempre tem alguma coisa relacionada com treliça. Então, aqui nós temos um caso de uma treliça que pede para calcular a força atuante na barra AE da treliça. Então, aqui, qual seria essa barra AE? A barra AE está ligando o nó A até o nó E, que seria essa barra toda aqui, e quer saber qual vai ser o valor da força que está atuando nessa barra. Normalmente, o que a gente pensa em fazer quando vai resolver a treliça? Calcular as reações de apoio. Isso aí seria o normal, né? E nesse caso, observa que a treliça é o quê? Ela é simétrica. Então, se ela é simétrica, as forças que estão atuando aí nessa treliça faz com que eu possa dividir os valores dessas forças entre os dois apoios que estão localizados aqui. E o apoio D é um apoio fixo. E sendo um apoio fixo, ele teria duas reações, uma horizontal e uma vertical, né? Duas reações perpendiculares entre si. Mas nesse caso não vai ter reação horizontal, porque não existe nenhuma força horizontal aqui, né? Na condição de simetria. Então aqui eu já posso colocar quais são os valores das reações de D e Y, que seria a força atuando para cima, e de CY. Uma força também atuando para cima. Ah, mas como é que você sabe que ela está para cima? Observa aqui, a treliça é assimétrica, todas as cargas estão atuando para baixo, as distâncias que existem aqui entre os apoios são iguais, então eu posso fazer o quê? Eu posso pegar a soma dessas cargas e distribuir de maneira uniforme entre os dois apoios. Então aqui eu vou ter 6 mais 6, 12 kN, então quer dizer que em CY eu vou ter 6 kN. E em dy também 6 kN. Bom, o que vale lembrar aqui é o seguinte: como pediu a força na barra AE, que seria essa barra aqui, observa que se eu pego o nó A, eu vou ter quatro barras para poder resolver. Eu não consigo resolver fazendo a soma das forças no nó. Se eu venho para o nó E, eu já tenho uma condição diferente, porque eu só vou ter a barra AE e a barra DE, mais a força de 3 kN. E com isso eu não precisaria nem calcular a reação nos apoios, porque eu vou trabalhar direto com relação a quem? Com relação ao só ao nó E. Então aqui, o que que eu vou fazer? Primeiro, eu vou observar essa força de 3 kN e vou desenhar o nó como que estaria atuando essa força. Então, vou fazer o desenho do nó E aqui, ó. Então eu tenho um nó E, seria um ponto material. A força de 3 kN está atuando para baixo. Então, o 3 aqui atua para baixo. Observa que eu tenho essa força chegando no nó, ou saindo no nó, que seria a força DE e a força AE. Mas imagine o seguinte: se essa força aqui está apontando para baixo, a força que estaria atuando aqui ao longo da linha AE, que seria essa linha aqui, ela vai ter que, quando for decomposta na vertical, ela vai ter que estar atuando para cima para poder equilibrar com esse cara. Então, o que que eu posso fazer? Eu já posso indicar aqui, ó, que essa força FAE, ela vai ter essa condição aqui, ó, apontando de E para A. Vou chamar de FAE, que é o valor que o problema está querendo resolver. DE, seguindo na mesma ideia, observa que se FAE, quando for projetar na horizontal, ele vai apontar para a esquerda. Então, para poder equilibrar, esse DE, ele vai apontar para a direita. Ah, mas por que que você está fazendo isso? Para poder ficar mais fácil na hora de resolver. Precisaria fazer? Não, não precisaria fazer. Você poderia indicar qualquer tipo de força aí e sair resolvendo. Então, com isso, eu vou poder fazer o quê? Vou poder observar que eu tenho uma força criando um sistema aqui de coordenadas, né? Um sistema
XY, eu vou ter uma força aqui, FAE, apontando de E para A, com um certo ângulo alfa. Eu vou ter essa força de 3, eu vou transmitir essa força de 3 para baixo. Então, aqui eu vou ter 3 kN. E essa força FDE eu vou transmitir nesse sentido aqui, ó, apontando na direção positiva do eixo X. Então, aqui seria meu FDE e aqui seria meu FAE. Com isso, o que que eu já posso fazer? Calcular o ângulo alfa. Então, o ângulo alfa seria esse ângulo aqui. Ele vai ter um cateto aqui de 1,5 e um outro cateto aqui de 3 metros. Então, eu já vou desenhar ele aqui, ó. Então, ele tem um cateto oposto de 1,5 e um cateto adjacente de 3, que seria a soma desses 2 metros com esse 1 metro. Então, com isso, eu já consigo calcular o ângulo alfa. Esse ângulo alfa eu vou fazer por tangente, porque eu tenho o cateto oposto e o cateto adjacente. Então, eu vou calcular esse ângulo alfa aí por tangente. Então, a tangente de alfa seria 1,5 dividido por 3, que corresponde a um ângulo alfa de 22,565 graus. Então, já encontrei o valor do ângulo. Bom, tem duas formas para a gente poder resolver esse cara aí. Vou fazer das duas maneiras. Primeiro, decomposição de forças. Tá? Então, aqui eu vou fazer a decomposição das forças que eu acabei de desenhar ali em cima. Então, por decomposição de forças, eu vou fazer soma das forças horizontais igual a zero, para equilibrar o ponto. Então, soma das forças horizontais igual a zero. No caso, projetando FAE em X, vai ficar deitado com ângulo, né? Então, menos FAE cosseno de alfa, mais FDE, igual a zero. Então, montei uma primeira equação para poder resolver esse problema na decomposição. Vou fazer a mesma coisa para a vertical, né? Então, soma das forças na vertical igual a zero. Então, na vertical, nós vamos ter ali 3 negativo. Vou projetar o FAE para cima, ele vai ficar positivo. Então, vai ficar aqui FAE vezes o seno de alfa. Lembra? Trabalha sempre com ângulo na horizontal, que vai ter aquela regrinha de deitado e em pé. Menos 3 igual a zero. Então, eu vou encontrar aqui o seguinte: FAE vezes o seno desse ângulo que nós acabamos de calcular, que é 22,565, passo 3 para o outro lado, ele vai positivo. Esse seno está multiplicando, passa dividindo. Então, daí eu vou encontrar que FAE vai ser 3 dividido pelo seno de 22,565 graus, que vai corresponder a uma força FAE igual a 6,708 kN. Então, nós já encontramos o valor de FAE. Vou pegar esse FAE e vou substituir na equação de horizontal, que é a equação 1. Então, substituindo FAE na equação 1, então, nós vamos chegar no valor de FDE. Então, menos 6,708, que é o que está aqui, ó, vezes o cosseno de 22,565, mais FDE igual a zero. Então, passando isso para o outro lado, nós vamos encontrar que FDE é igual a 6 kN. Na realidade, o problema ele queria só o FAE, que nós já calculamos, né? Mas já vamos calcular o outro para poder deixar completo com relação à solução. Isso aqui foi feito por decomposição. Por lei dos senos, também pode ser feito. Inclusive, na lei dos senos, acredito que seja até mais rápido para poder resolver esse problema, né? Então, observa que aqui a nossa força FAE ela está apontando nesse sentido, do jeito que nós já desenhamos aqui em cima.
A nossa força de 3 está apontando para baixo e a nossa força FDE está apontando para a direita. Então aqui seria o FDE, aqui seria os 3 kN e aqui seria o FAE. O que eu preciso colocar agora são os ângulos. Então cada quadrante corresponde a 90 graus. Então aqui eu já tenho um ângulo de 90, que eu vou marcar aqui que já tem o ângulo de 90. Aqui eu tenho outro ângulo de 90. Aqui eu tenho os 22,565. E aqui, total desse ângulo aqui vai ser de 153,435 graus, para poder completar os 360 graus nesse ponto. Então, com isso, a gente vai pegar esse 3, vai usar a lei dos senos, né? 3, o ângulo oposto a ele, seria 153,435. Então, vai ficar 3 dividido pelo seno de 153,435 graus. É igual o FDE está apontando aqui, o oposto a ele seria 90 mais 22,565, né? Então, aqui a gente vai ter um ângulo de 112. 112,5 e FAE, o oposto a ele, seria os 90 graus. Então, FAE sobre seno de 90 graus. Com isso, o que a gente pode fazer? Já pode dividir esse cara por esse cara, vai dar 6,708. É igual o FDE dividido pelo seno de 112,565, que vai dar 0,9234. 0,9234 seria o seno desse cara. Então, FDE sobre o seno desse cara, 112,565. E FAE sobre o seno de 90. Lembrando que o seno de 90 vale 1. Então, se eu pegar, isolar uma parte, eu resolvo o FDE. Isolando a outra parte, eu encontro o FAE. Observa que FAE dividido por 1 vai dar o valor de 6,708. Então, com isso, você também consegue resolver utilizando a lei dos senos para poder chegar no resultado que você está procurando. Então, com isso aí, fica resolvido um exercício de treliça. Para quem tem dúvida em como trabalhar com a lei dos senos e lei dos senos de decomposição de força, observa que eu não precisei calcular a reação, não teria necessidade de calcular a reação de apoio, porque eu queria uma força que está fora do apoio, então não teria necessidade de fazer isso. Claro, se fosse um outro caso, você teria que pegar, calcular as reações de apoio, para depois estar encontrando o que você precisa. Então, fica aí, esquece de deixar teu like no vídeo, fazer sua inscrição no canal, ativar as notificações. E até o próximo vídeo.